as provas. Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this past and don't ask why. It's not a question but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. So take the photographs and still frames in your mind. Hanging on a shelf in good health and good time. Tattoos and memories and dead skin on trial. For what it's worth, it was worth all the while. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. Um pouco longa, onde se tinha de repetir as subidas, um pouco calor e dura, principalmente. O percurso está igual aos outros anos, mais curto e está melhor porque há mais voltas e dá para passar aqui para a meta e a gente não se sente tão isolados, de longe, sem público e assim estamos sempre a passar para as pessoas, é melhor. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. It's something unpredictable, but in the end it's right. O BTT tem vindo a ter uma evolução bastante grande. Há dois anos para cá teve um decréscimo de participantes e eu estou bastante confiante, visto que é a segunda vez que a Taça do Mundo vem cá. A Taça do Mundo em 96 teve bastante gente, foi um sucesso estrondoso. Eu estou confiante que a Taça do Mundo em 98, em Silves, que vai ser ainda bastante melhor. Ainda por mais, vamos ter pela primeira vez em Portugal um troféu privado, que eu penso que vai fazer com que a qualidade do BTT possa subir em flecha e chamar cada vez mais patrocinadores, cada vez mais aficionados e cada vez mais atletas. Se tudo corresse bem a nível da federação, eu acho que isto era capaz de manter este número de participantes e mesmo a pessoas a verem o BTT. Agora, se continuamos com estes atrasos que aconteceram hoje, estes grandes atrasos, isto vai perder uma grande percentagem de participantes, e o que vai ser muita pena, mas fica já aqui o apelo para a Federação Portuguesa de Ciclismo, que não deixe morrer isto, porque acho que isto é uma modalidade muito importante e há que incentivar todos estes jovens que estão principiantes nesta modalidade. Ricardo Pereira, 238, Arthur Pereira, Jason Pereira, 207, Paulo Catarino, 210, Ricardo Seguro, 239, Diogo Nicolau, 273, 117, Rodney Eduardo, Nuno Paulo. Vai 20 minutos. A primeira. Lá vem, chega o Vai João, vai João! Vai João! Vai Sérgio!
Vá, Otávio! É ele que vai neste passezinho, está bom. Vá, André! Vá, André, vai um gajo! André, vai aí um gajo à frente de ti! Vai, careta! Vai, passa esse gajo, Otávio. Bota a mim, Gilera! Passa já, homem, está a esperar de quê? Arthur, boa sorte, é? 382. Era aí. 40. Oh. 43. 44. 56. 58. Vez aqui o Rui e o Ricardo. Thank you.
Força! Vai, força, Força, Hugo. Vai, António. António. Quer água? Força! Tá gipa! Quanto tempo? 8 minutos. 63, Gaza. Vá à força, vai já ali o Nelson. Aonde? Ali já à frente, no fim da subida, para aí. É? Vai ali o... Bora, pá! Vai, tu.